Ali em cima. Ele entrou no velho templo, mas a mamãe me proibiu de ir até lá. Fazemos o que queremos, sem desculpas. Pode devolver meu arco agora? Consegue acertar daqui? Melhor chegar mais perto. Eu fui caçar com a mamãe várias vezes. Mas você nunca quis me levar. Por que agora? Ela queria isso. E estava na hora. Ok. Cuidado, Drogher! Drogher!
Alguma coisa tem que abrir esse portão. De madeira? Você congelou. Legal. Atreus, siga-me. Você não queria fazer isso, né? Então... Onde você vai? Acho que é por aqui. O quê? Ele não pode mais usar. Nós sim. Aqui, garoto. Olha só, Skull e Hati, os lobos gigantes que caçavam o Sol e a Lua. De onde eles são? Como eles subiram lá? O que tá acontecendo no final? Eles comem o Sol e a Lua e todo mundo começa a brigar?